Olha pessoal, ali ó, vamos conhecer lá o mangue, aqui ó, a marezinha aqui, olha, vamos lá. Aqui tem aluguel pessoal de sombrinhas, se livrar do sol quente. Olha que maravilha, cheio de criança. Geralmente quem gosta dessas águas paradas assim, mais criança, por conta do perigo das ondas do mar, né? E essa água é limpa, pessoal, porque ela vem do mar. Quando a maré tá cheia, aí enche e se igualha com essa maré. Depois fica assim, separado. Ela enche por essa área aqui, onde a gente tá passando aqui agora. É isso aí. Vamos nos aproximando aqui das piscinas naturais. Ondas calmas, parece até as barragens azul, pessoal. Aqui é a praia. As ondas bem calmas, né? Muito bom aqui para desfrutar aqui, viu? Olha só essa área aqui. Tem umas piscinas ali na frente. Essa área já se concentra aqui bastante em pedras. Tem que redobrar a atenção para não acontecer acidentes. Olha o tamanho das barreiras aqui, ó. É isso aí, meu povo. Tem uma parte, pessoal, nessa praia aqui que é do mangue, que o pessoal anda de canoa. Chegando aqui, olha, nas piscinas naturais de Jacarepé. Olha aí, pessoal, as piscinas naturais, olha. Ali tem uns carros, pessoal, passando ali atrás, ó. Não é recomendado, né? Mas o pessoal quer passar, né? Olha só, pessoal, como tá lindo o mar. Ondas calmas, pessoal. Muito bom. Olha só, pessoal, as barreiras aqui, ó. Local tranquilo, pessoal, para quem não gosta de praia muito lotada, esse é o local, muito bom. O acesso aqui, pessoal, para essa praia aqui, é você vindo pela PB 008, depois da
Academia da Polícia Civil, você vai ter a placa à direita, Praia de Jacarepé. É bem facilzinho, pessoal. Vem aproveitar um dia calmo aqui na praia. Aqui tem barracas, tem locais para você comer, se não quiser trazer comida de casa, não é isso? E é isso. Pessoal, desde já, pessoal, agradeço a todos, pessoal. Deixa aquele likezinho, se puder. Se não puder, eu também agradeço. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Tá certo, pessoal? Para fortalecer nosso trabalho. E futuramente, pessoal, daqui a alguns dias, estaremos trazendo os conteúdos exclusivos também, tá certo? Conteúdos diferentes para vocês aproveitarem. Tá ok, pessoal? Forte abraço para vocês e vamos ficando por aqui. Fui! Valeu, pessoal!